Fala galera, não sou armeiro na área. Hoje no quadro Não Sou Armeiro Responde, terceira edição, vamos falar sobre uma dúvida de um cara que acompanha a gente no YouTube, beleza? Falar um pouco também CB Bonés, que entrega de um boné até vários bonés para sua operação ou para o seu time, entrega em todo o Brasil. Falar também um pouco sobre a Luna Pets, que tem os melhores pets sublimados do Brasil. Também entrega para todo o Brasil, certo? Se você tem um operador inútil do seu time, compartilha esse vídeo com ele. Pode ser que ele se interesse e comece a ser armeiro do seu time, beleza? Se você tem alguma dúvida, alguma crítica ou quer participar do Não Sou Armeiro Responde, está aqui embaixo o link do nosso grupo do WhatsApp, beleza? Tamo junto. Vamos ouvir aqui a dúvida do amigo. Meu amigo, boa tarde. Acabou não comprando, lembra aquela pistola? Eu não comprei a pistola, eu comprei um M4. Já usado, né? Beleza. Aí tava sem a bateria. Eu comprei a bateria pro carregador, deu 300 e cacetada. Eu pensava que era mais barato essas baterias. Beleza. Aí eu fui botar agora na arma, a bicha não funcionava e o cabo começou a esquentar. Eu digo, ixi. Aí eu mandei mensagem pro outro cara. Aí o cara disse, homem, faz o seguinte, arrocha o botãozinho que fica embaixo da corrente, tem um motorzinho. Quando eu arrochei, a bicha funciona. Quando folga, ela não funciona. Aí quando eu arrocho, ela funciona, faz umas zonas estranhas. E... como é que chama? Ela fica meio quente, a coronha. Assim dá pra tu ter uma ideia do que é. E outra coisa, seria quanto assim um conserto? Que é uso, eu sei que é imoral o cara pedir essas coisas assim. Só no olhar, se for no achômetro, né, que se chama, se for achando isso mesmo. Bom, que nada, meu amigo. Nós estamos aqui para tirar dúvidas, certo? Não tem problema. Você pode perguntar aí que a gente tenta, de acordo com a nossa experiência, responder sua pergunta, beleza? Às vezes a gente acerta, às vezes a gente não acerta, né? Eu não tô com a egg aqui para ver, mas eu vou lhe dar uma dica. Esse parafuso que tem embaixo da egg é um parafuso que ele introduz o motor mais para dentro e mais para fora. Então, se ele fez um barulho de engrenagem escapando, um barulho seco, um barulho irritante, é porque esse motor ele está um pouco sem engajamento com a bevel gear, que é a primeira engrenagem. Então, quando você apertou, ele fez um engajamento, só que eu acredito que você apertou demais. Então ele ficou muito justo com a engrenagem, com a bevel gear, e então o motor está trabalhando forçado. Então o que é que acontece quando o motor está trabalhando forçado? Ele esquenta o motor e passa para a empunhadura, certo? Então quando você pega ali, você sente aquela quentura. Então isso é perigoso, porque você pode vir a queimar o motor. Além de ter um desgaste mais rápido dos dentes, da cabeça do peão, como também da bevel gear, né? Mas eu ainda vou mais longe. Você pode ter também um consumo excessivo da bateria, beleza? Então precisa dar um ajuste fino nela, precisa diminuir um pouco. Você separar um pouco o motor, você recuar um pouco essa regulagem para o motor voltar um pouco para trás e não ficar com tanto contato na bevel gear, né? Eu acredito que seja isso a dúvida. Agora, uma sugestão é que se vocês que estão assistindo o vídeo, comprou um equipamento novo ou um equipamento usado, orientem-se com um armeiro, né? Um armeiro de qualidade, um armeiro que esteja perto da sua cidade, um armeiro que tenha boa referência, para ele abrir a sua arma nova e tirar o excesso de lubrificante e fazer o shime. Porque nenhuma arma vem com shime feito. Então aí já é um ajuste, beleza? E quando você compra uma arma já usada, muitas vezes ela vem customizada para o último operador que utilizou ela. Então é bom um armeiro abrir, ver quais são as gambiarras que tem, os ajustes técnicos, né? Que agora a moda é falar em ajuste técnico. Desfazer esses ajustes técnicos, colocar peças que realmente condizam com a sua necessidade e para evitar problemas, você fique com a arma quebrada em casa. Então, sempre que você compra
uma arma nova ou você compra uma arma de segunda mão, fazer uma revisão preventiva. Beleza? Vou ficando por aqui. Não sou armeiro, responde. Um forte abraço. Fui!